Palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 16, versículos 13 a 19. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Cristo, o Filho do Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo o que tu ligares na terra será ligado nos céus, e tudo o que tu desligares na terra será desligado nos céus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, o apóstolo São Pedro é celebrado junto com São Paulo no dia 29 de junho na igreja inteira. São Paulo tem uma outra celebração de sua conversão no dia 25 de janeiro, e São Pedro tem essa celebração bonita, a cátedra de São Pedro, a missão de Pedro, a tarefa que ele coube na igreja de ser esse ponto de referência, esse ponto de unidade. Por isso, na igreja inteira hoje se celebra a cátedra de Pedro, a autoridade, a missão que ele tem e a continuação de tal missão na figura do seu sucessor, hoje é o Papa Francisco. E com isso, nós queremos reafirmar a nossa unidade de igreja, a nossa fidelidade ao sucessor de Pedro e a nossa raiz, que é Jesus Cristo, que é fundamento de tudo, que o próprio São Pedro confessou de uma forma tão bonita e tão forte. Cada um de nós hoje, acompanhado pelo testemunho de Pedro, possa dizer: diante de Jesus, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. É palavra de vida eterna.